Você usa o software OBS ou algum outro software que tem muitos atalhos? Nesse projeto bacana, nós vamos criar um teclado de atalhos ou um teclado de macros para a gente poder trabalhar com diversos softwares. Olá, seja bem-vindo ao canal Projeto Bacana. Meu nome é Júlio e nesse vídeo nós vamos fazer um teclado com atalhos. Que podem ser utilizados com diversos softwares. E esses atalhos podem ser configurados para o software que você usa. No meu caso específico, eu estou usando para o software OBS, que eu uso lá para fazer as lives da minha igreja. Inclusive, vou deixar o link da descrição lá do canal para você poder acompanhar. E você pode usar esse, esse, esse dispositivo né, com qualquer outra aplicação, tá? porque você pode personalizar todos os atalhos dele. O objetivo dele. É, não ser caro como por exemplo o dispositivo é, Stream Deck da Elgato, né, que é o mais baratinho que tem, custa a partir aí de 600 reais né, e um pouquinho mais completo, mais de 1.500 para 2.000 reais. Eu sei que ele tem as suas vantagens de personalização, tá, mas esse vai funcionar muito bem também. Lembrando que existe uma alternativa, que é o deckboard, onde você pode transformar seu tablet ou seu celular em um Stream Deck. O único detalhe é que, por ser touch, ele acaba sendo muito sensível. Né? Você pode ter o risco no meio de uma live você encostar nele sem querer e ele mudar uma cena que você não quer. Isso falando especificamente do OBS. Vamos então para os componentes para a montagem e ver ele funcionando. Vamos então para a descrição aqui dos componentes. Então, nós vamos utilizar um Arduino Leonardo. Vou até tirar aqui já do saquinho. Não utilizar o um Arduino Leonardo, né? ele já vem com o cabo. Detalhe importante, gente, que o Arduino Leonardo ele permite eu trabalhar é, como teclado. Então ele faz a mesma coisa que o Atine 85, só que ele já é nativo da própria ideia do Arduino. Então isso facilita bastante a nossa vida. Nós vamos utilizar também uma protoboard para a gente poder fazer a ligação aqui temporariamente. Nós vamos utilizar aí Tá, alguns botões, deixa eu pôr para o lado de cá. Né, alguns botões é, tipo é, push button mesmo. E vamos também utilizar é, alguns jumpers. Tá, eu vou utilizar esses jumpers que são um pouco mais rígidos. Vamos utilizar também alguns jumpers flexíveis. aí Nesse caso, eu vou usar o macho-fêmea que é o que eu tenho aqui. Então, por isso, eu vou utilizar esses terminadores para fazer a ligação. Mostrando agora como que pode ser feito a, a montagem do circuito. Tá? O único detalhe é que o Arduino que vocês estão vendo na tela é o Arduino Uno. Eu peguei só porque ele tem o mesmo formato aqui do Leonardo, tá? E então ele tem. Né, nós vamos fazer simplesmente as ligações do botão usando como input pull A né, Ligação dos botões para ficar bem simples. E vamos montar agora então na protoboard. O processo de montagem é extremamente simples. Eu vou simplesmente colocando então aqui os botões nas, nas posições. Esses botões são bem grandes, então a acaba, eles acabam ficando bem próximos um do outro. Você pode utilizar uma protoboard maior, botões menores. É, lembrando que a função da protoboard é só a gente fazer um teste. Depois nós vamos. É, eu vou mostrar para vocês ele montado especificamente, né, bonitinho, certinho, pronto. Tá, mas aqui é só para a gente poder é, ter uma ideia. Fiz a montagem aqui, pessoal, ainda não coloquei as capinhas dos botões. Tá? Então, basicamente, o que vai acontecer? Eu vou ter os, os pinos que vão ser o retorno do Arduino e esse marrom aqui que vai entrar, que vai ser o GND que eu vou ligar também no Arduino. Então, esse GND passa para cá. Eu estou energizando toda essa linha azul aqui e estou puxando o GND para todos os demais botões. Então, dessa forma fica tranquilo e a ligação fica bem simples. Vamos fazer então a ligação no é, Arduino Leonardo. Vamos abrir aqui então a embalagem. Como o jumper de ligação que eu estou utilizando, ele é apenas é, macho fêmea, né? Essa ponta do lado de cá acabou sendo fêmea. Então, vou utilizar esses terminadores aqui no Arduino, só para ligar aqui. E eu quis usar esse esse fio, né, esse jumper, porque eles ainda estão ligados. Eles não estão soltos. Então fica mais organizado aqui para poder mostrar. Então vamos agora fazer a ligação. Eu vou colocar na mesma sequência que está mostrando aqui. Bom, gente, aqui eu fiz a ligação. Então eu liguei todos os, os, os jumpers aqui, os fios. Então eu liguei da porta 7 até a porta 12. Optei por não usar a porta 13, porque a gente pode utilizar ela para um LED, para alguma coisa, né? Porque ela já tem o LED da própria placa. E depois, pulando o 13, eu tenho aqui o GND, que eu estou mandando lá para a protoboard. Tá? Vamos ver o código agora. Nessa programação, desse dessa versão que está na protoboard, que eu acabei de mostrar para vocês, então nós vamos utilizar os botões de 1 a 6, que vai estar ligado nas portas de 7 a 12 e aqui eu estou usando então o LED na porta 13 tá? só para acender para a gente perceber né conseguir saber aí quando que algum botão foi pressionado estou habilitando a comunicação serial para a gente poder acompanhar quando que algum botão foi pressionado isso a utilização é mais durante né, o desenvolvimento depois isso pode ser retirado que não vai afetar em nada então definindo o LED como output e os botões de 1 a 6 como input para o Depois inicializando a biblioteca Keyboard. E aqui dentro do Void Loop é extremamente simples essa parte. Né? Quando o Digital Read, né? o botão 1 for, for pressionado, botão 2, botão 3, botão 4 e assim por diante. Então, quando algum desses botões for pressionado, né? então ou seja, quando eles forem igual a low, low é porque eu estou usando o input PUNAP, né? que se vocês repararem lá, voltar um pouquinho e ver lá na montagem, nós não temos é, os 5 volts nesse circuito, nós apenas estamos usando o GND. Então, quando eu pressiono o um botão, o sinal que o Arduino recebe é justamente do low. Então, quando ele recebe o sinal low, ele vai usar aqui. Uma função que eu criei chamado envia macro e eu vou enviar o número 1, só que eu estou enviando aqui como, como uma string, tá? isso poderia ser uma letra também, tá? estou avisando que é o botão 1 que chamou essa função. Tá? Eu fiz dessa forma, parece meio redundante, mas no próximo projeto os botões não estão na mesma sequência é, das portas, então. Tem uma, alguma, algumas diferenças interessantes aí que eu já mostro na sequência. E aqui no botão 6, quando ele for pressionado, eu estou enviando então um colchete tá para poder fazer o que eu gosto de usar no caso do OBS para fazer a transição de cena. Então ele não faço, eu não faço a transição usando um outro número. Tá? Eu gosto de usar essa, esse colchete. E a função envia macro, então como é que ela funciona? Então ele vai receber aqui um char, né, um caractere, que é, eu estou chamando dentro dessa função de tecla função, e a porta, ou qual é o pino do Arduino que eu estou utilizando. Então no momento que, no momento que ele recebe, né, que eu pressionei o botão, ele vem para cá, ele vai acender o LED para eu conseguir identificar visualmente no Arduino que, que eu recebi alguma informação. Depois ele vai pressionar a tecla CTRL, CTRL esquerdo, vai pressionar o Shift esquerdo e vai pressionar a tecla função, a tecla que eu enviei aqui. Nesse exemplo, de 1 um a 5 ou o colchete. Tecla função, ele espera 100 milissegundos tá? e dá um release. Tá? Então ele dá um release e vai soltar. Então ele aperta as três teclas, espera 100 milissegundos e solta essas três teclas. Depois, ele está é, enviando aqui para o serial print só para monitorar né, qual foi a tecla que foi enviada. E aqui ele espera então eu soltar é, o botão que foi pressionado. Então, ele vai ficar aqui fazendo digital read, a porta, que foi aquele valor que eu mandei ali no começo da função. Então, enquanto for low, ele espera, para ele não mandar de novo. Né, se por acaso eu pressiono e mantenho pressionado. Ele não vai mandar mais de uma vez. Ele vai esperar eu soltar esse, é, esse botão para depois habilitar o sistema a receber outra tecla. E depois, quando eu solto esse botão, aí ele vai lá e apaga o LED. Tá? Então, basicamente é essa a programação, tá? Não tem grandes, é, grandes detalhes. Então, vou fazer o upload e a gente já testa para ver ele funcionando aqui. Bom, agora é só selecionar o Arduino Leonardo. Dentro das placas, né? Aqui selecionando o Arduino Leonardo, confirmar qual porta que ele está instalado. Então vou mudar aqui esse número de porta. Gente, cada computador aparece de um jeito, tá? Não existe padrão para isso. Tem que verificar o que vai aparecer para você. Então você seleciona a partir desse momento. Então você pode carregar. Ele vai primeiro fazer uma compilação e na sequência ele já faz o upload. E aí a gente já testa para ver se ele vai se ele vai funcionar. Dá para perceber pela imagem que ele, ele começa a piscar. Né, que recebeu, ele dá, um, ele dá uma reiniciada. E a partir desse momento ele já começa, ele já está apto a enviar. E o computador vai, vai entender como um, um outro teclado. Tá, então ele vai funcionar como um outro teclado. Detalhe importante também, gente, só aproveitando: existe um aplicativo também chamado HID Macros, que ele pega qualquer um qualquer teclado e transforma num teclado de, mapa, de, de macros. Ele é bem interessante, o único detalhe é que ele bagunça a acentuação. Tá? E o objetivo nosso, quando eu criei isso para usar na igreja especificamente, é que qualquer um pudesse usar. Então a partir do momento que começa a ter problemas do tipo é, para digitar alguma informação nova eu tenho que sair do programa voltar de novo a partir desse momento a operação começa a ficar muito complexa e o nosso objetivo sempre foi deixar o mais simples possível vamos ver agora então como que ele funciona na prática muito bom gente então aqui no já no OBS, então eu tenho várias cenas. Eu tenho aqui a cena 1, cena 1, cena 2, cena 3, cena 4 e a cena 5. Eu gosto de usar aqui no modo estúdio, onde eu vejo uma prévia e depois eu faço a mudança. Tá? Então eu vou acompanhando aquele momento. Né? A gente não usa nenhuma mesa de corte, a gente usa direto lá no OBS. Então eu consigo ter uma prévia de qual cena eu quero utilizar depois eu mudo aí para onde me interessa. Então o que a gente tem que fazer agora? Configurar os atalhos. Né? Para isso eu vou clicar lá em configurações. Eu vou clicar aqui em teclas de atalho. eu vou... Deixa eu puxar um pouquinho para o lado aqui. E vamos procurar então as cenas. Ó. Cena 1, cena 2, cena 3, cena 4, cena 5. Apareceram aqui. Então vamos colocar. Eu quero que a cena 1... Eu vou colocar aqui, ó, mudar cena. Eu vou lá e apertar o botão 1. Pessoal, estou recomeçando a gravação aqui, dessa parte, porque eu tinha feito uma ligação errada nesse jumper aqui do cantinho. Então, ali, o botão 1 aqui não estava funcionando. Então, agora sim. Então, ó, na cena 1, eu vou pressionar o botão 1. Na cena 2, eu vou pressionar o botão 2. Na cena 3, eu vou pressionar o botão 3. Cena 4. Botão 4, cena 5, botão 5. Opa! Cena 5, botão 5. Ah, aqui ficou 6. Ficou 6. Então vamos alterar o código lá também. E aqui no começo da configuração eu tenho a opção aqui da transição. Então nessa transição. Eu vou colocar esse último botão aqui. Vamos só ver o código aqui que eu fiz alguma coisa errada. Aqui ó, no botão 5, eu tenho que enviar o número 5. Vamos corrigir isso e já fazer o upload. A gente já vai acertando aqui. Eu vou aproveitar também e, com, e habilitar aqui o monitor serial para a gente poder acompanhar o que, que ele está. O que ele está pensando? Vamos por monitor serial. Então, conforme eu pressiono, ele vai falando ó, um, enviado, 2, três, quatro, cinco. Agora sim, e o colchete. Então, conforme eu vou pressionando, ele vai mostrando lá. Se vocês repararem, né, no código, no vídeo aí dá para ver que ele tem um, dois LEDs acesos: né? um que é do power e o segundo que é porque eu estou segurando o botão. Quando eu solto, esse apaga. Quando eu pressiono gente, ele tá piscando um LED a mais, é porque ele tá mandando informação aqui pro o monitor serial. Então ó, ele envia essa informação, apaga e continua aceso ali, né, mais um, mais um tempinho. Então beleza. Então essa parte já está OK. Vamos voltar aqui pro VS. Vamos procurar aqui a cena 5. E agora sim, Cena 5 corretamente. Então vamos ver agora na prática como é que funciona, gente. Então, ó, no modo estúdio do OBS, né, então eu tenho aqui ó, cena 1, um, que é o que ele está vendo, cena 2, ele muda aqui sem eu mexer no mouse, sem eu precisar clicar nessa parte aqui. Então, cena 3, cena 4, cena 5, e, e aqui eu faço a mudança. Né, no último, eu faço a mudança. Eu vou inverter essas telas, o que está azul com o vermelho. tá invertido. A mesma coisa, quero colocar na cena 1, eu seleciono a cena 1 e faço essa mudança. Quero verificar, ah, não, não quero mostrar a cena 2, quero a 3, ah não, quero a 4. Eu vou lá e faço essa mudança na hora que eu quero. O objetivo, gente, quando eu pensei nisso, era justamente não ficar mexendo em. Em mouse Mouse até a gente mexe, né? não ficar mexendo no teclado, para não ficar digitando nada, não ter perigo de errar o atalho, alguma coisa assim, que acaba ficando muito próximo. Então aqui fica mais tranquilo porque eu consigo sempre visualizar primeiro né, a, a opção que eu quero. Aí tem um detalhe interessante também, é, que são as, as letras que a gente mostra aqui. É, eu sei que existe lá um sistema chamado Rollerix que ele é, mostra letra de música, versículos, né, o texto realmente do versículo, mas lá a gente optou por não mostrar a letra da música, a gente mostra somente o nome. Então, por exemplo, eu, sem ter que mexer no teclado do computador, apenas nesse tecladinho né, dos nossos atalhos, e com o mouse eu vou lá e escolho qual letra que eu, que eu quero exibir. Selecionei a letra, aí eu faço a transição e ele já mostra, ele fica lá alguns segundos, a gente programa para ele ficar alguns segundos e depois ele já sai. É, da mesma coisa do texto, né, os textos os, dos versículos usados nas ministrações e nas pregações, nós não utilizamos é, mostrar o texto mesmo, a gente só coloca realmente a referência, né? A gente só coloca o endereço desse desse texto para a pessoa poder procurar. Então mesma coisa, seleciono, coloquei, confiro se é isso mesmo e faço a transição para ele mudar e ir realmente para para a transmissão. Tá? Então dessa forma a gente consegue rapidamente e alterando qual cena que eu quero exibir e vou trocando sempre que eu que eu preciso, vou mostrando pras, mudando para cenas e tudo mais. Então agora eu vou mostrar para vocês né, o projeto que eu que foi desenvolvido. Então esse é o, a versão final do projeto, né? Que é a versão que eu uso realmente lá no Todos os, os dias que tem, que tem transmissão. Então, nós temos alguns detalhes importantes. Né? Eu tenho as duas câmeras principais. Eu tenho aqui o que faz a transição né? o, que, o que muda de uma cena para outra. Aí eu tenho uma cena que mostra a igreja de frente. Então, aqui eu tenho duas configurações: um quando está no início do culto, outra já para o final, que estão as luzes acesas. E aí depois eu tenho o que põe as mensagens né? o nosso sistema céu que coloca lá as legendas, então aqui eu tenho que colocar o nome do pré e o nome das músicas, que ele fica 20 segundos e sai, isso é configuração nossa lá, aqui eu tenho outra para colocar o texto base, depois o texto final, a mensagem com os dízimos, e eu adicionei aqui um Ctrl-C, Ctrl-V, daqui a pouco eu já mostro a programação para vocês, mas o Ctrl-C, Ctrl-V é uma possibilidade que a gente tem para copiar e colar algumas coisas durante o culto, e... Também acabou é, aproveitando o espaço, né, eu posso trocar isso aqui por alguma outra câmera, alguma outra cena é, em um futuro. Então vou tirar ele aqui, deixa eu mostrar a parte de baixo. Eu já tirei aqui a, a carcaça, então aqui o, o Arduino ele ficou preso né, nessa placa, então ele encaixa certinho. Já vou tirar aqui e mostrar para vocês. Então, essa é a plaquinha. Como eu estou utilizando o input Punap, a instalação o processo de solda é extremamente simples, né? então eu utilizei essas placas de circuito padrão, é, onde elas têm uma, uma única trilha que venha por todo o circuito. Então aqui eu tenho as ligações de uma parte aqui embaixo desses botões, eu tenho outras ligações. Tá? Aqui eu estou usando um detalhe importante, é que eu estou usando o... portas analógicas como entradas digitais, tá? que é uma possibilidade. Pouca gente usa, mas funciona muito bem. E aqui um detalhe importante também é que aonde eu não tenho é, circuito ou aonde me interessa, eu vim aqui interromper as trilhas. Então eu consigo ver aqui isso nessa parte, Ó, nessa parte aqui de cá também consigo dá para perceber que, eu, que foi interrompido. Aqui nessa nesse canto também tem trilhas que são interrompidas, então basicamente, né, eu estou pegando os cinco, o GND, quer dizer, passando para alguns lugares e aonde é eu não, não me interessa o GND eu vou cortando e vou fiz as ligações dessa forma. Então é um processo extremamente simples, né, de, de construção aqui do do circuito. E aí eu coloquei os botões com as cores aí que me que me interessavam. Tá, então o processo de construção em si é relativamente simples. Né? Então só olhando aqui por baixo novamente, olhando do outro lado, então eu consigo fazer essa, essa ligação. Aí eu tenho alguns jumpers né, que tem que, acabei precisando passar por baixo aí, mas o processo em si não tem grandes dificuldades. Eu vou montar e vou mostrar o código dessa versão aqui. Esse é o código completo. Eu mantenho o LED Acabei mantendo o LED funcionando, apesar de não, não ter colocado o LED para fora da, da caixinha, mas era, eu, era algo que eu pretendia fazer acabei apenas não fazendo. Então aqui eu tenho os botões. Então eu estipulei uma ordem dos, dos botões né, sendo eles vindo aqui da de cima para baixo. Só que não necessariamente eles estão ligados nas portas na sequência. Então, aqui eu tenho lá 8, depois vem para o A3, A4, A5, 9, A2 e por aí vai. Então, aqui eu consigo, tá, gente, utilizar então, portas analógicas do Arduino como é, portas digitais. Aí, aqui, a configuração inicial a mesma coisa e os botões aqui não mudam nada, tá? Então, bom, botão 1, só que aí eu mando o número 8, botão 2 eu mando o número 6... Porque é uma outra sequência relativa à nossa programação lá. E aqui, então, todos eu estou mandando o macro. Aí eu tenho aqui, por exemplo, o botão 9, que eu mando lá um Ctrl-C. Só que aí eu já não mando aquela função do macro. Então, eu estou especificamente aqui. ó É o mesmo conteúdo que eu coloquei no macro. Eu só não mando para aquela função que eu criei. Então, eu mando o ctrl Left mais o C, espero 100 milissegundos e solto todos. E depois eu fico aguardando eu soltar aquele botão. Mesma coisa para o Ctrl V, tá, então ele vai funcionar bonitinho aqui. Né? E depois o botão 11, que é o último botão, que ele manda. Aí ele usa de novo lá o envia macro, que ele manda o colchete para fazer a minha transição de cena. Então o processo em si é o, é o mesmo. Ó, vou copiar aqui essa ó, selecionar essa linha ó, pressionar aqui o Ctrl C e Ctrl -V. Vou apertando o Ctrl V ele vai colando ó. então eu consigo utilizar aí dessa forma né, para diversas, né, diversas funções e as outras teclas de atalho também E isso então ele serve para qualquer programa que você tiver não tem que ser necessariamente para o OBS né? eu, eu estou usando o OBS mas você pode utilizar para qualquer programa que te é, interessar. E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Eu espero que vocês tenham se inspirado nesse projeto para poder criar o seu próprio. Lembrando né, que o objetivo não é que você faça exatamente igual eu fiz, porque eu aproveitei materiais que eu tinha aqui, mas você a partir desse consegue fazer projetos até mais interessantes e mais complexos do que esse. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo, envia lá para aquele seu amigo que também faz live, que com certeza ele também vai gostar. Não se esqueça de se inscrever no canal. Pessoal, muito obrigado e até o próximo projeto bacana.